aconteceu em Bonito a terceira reunião ordinária do CONSED, Conselho Nacional de Secretários de Educação, e também a segunda edição MS em Letras, Encontro Regional do Livro e Leitura. Presidente do CONSED e secretária de Educação do Mato Grosso do Sul, Maria Nilene Badeca da Costa, presidiu os dois eventos. Nós estamos discutindo assim, vários temas importantes para o nosso Brasil, para a educação do nosso Brasil, que é a formação de professores, as novas diretrizes do ensino médio e também o Pronatec. Foi apresentado nos dois eventos o projeto Tosco, que visa combater o bullying e violência e tem sido aplicado nas escolas estaduais e municipais, demonstrando resultados. A sensação de trabalhar o livro foi muito grande. Os professores de língua portuguesa, por exemplo, ficaram maravilhados. Mais do que os alunos, no início, muito mais do que os alunos. E depois os alunos, com a leitura, eles, sabe assim, a empolgação? Ainda diziam assim, é esse tipo de livro que vocês têm que pedir para a gente. Né? Então, acho que é fundamental esse tipo de escrita, porque o aluno identifica, ele se identifica com aquela escrita. A linguagem do livro escrito pelo psicólogo Gilberto Maggi propiciou uma fácil compreensão por parte dos alunos num assunto onde existem muitas barreiras. Não é suficiente que a gente apenas reprima a violência. É preciso que a gente aborde as dinâmicas causadoras da violência. A partir disso, nós elaboramos um material onde o adolescente consegue se identificar. A partir da identificação, a psicologia presume, acontece a autopercepção. Foi apresentado para os secretários estaduais de educação do país como foi inserido o projeto Tosco nas escolas municipais e estaduais. Nós iniciamos o ano passado, o primeiro momento foi de formação dos professores que iriam trabalhar para não cair no colo do menino sem ter orientação. Então trabalhamos na formação, depois na sala de aula e usamos a metodologia que o próprio livro traz um documento que orienta os professores. Então nós colocamos em todas as escolas, do quinto ao nono ano, que achamos que era a faixa adequada e propícia para trabalhar esse tema com a criançada. A dificuldade em dialogar com os adolescentes sobre temas como o bullying e a violência foram solucionadas com o livro Tosco, que foram implantados também nas UNEIs, Unidades Educacionais de Internação. Em 29 anos de coordenação pedagógica que passei por escolas de periferia com adolescentes violentos, eu buscava um projeto dessa natureza. Então, busquei projetos os mais diversos que apareciam. Ayrton Senna, grupos anônimos e encontrei identificação nesses grupos. Só que eles tinham que sair da escola e ir ao grupo. E o livro Tosco, ele veio até o aluno com toda a realidade que ele vive, tanto em a família, o professor, assim como toda a comunidade escolar. A cada depoimento dos envolvidos nesse projeto, que estão tendo a prova da mudança de comportamento desses alunos, convenciam os secretários estaduais de educação que essa ideia deve ser expandida. É uma oportunidade que eu tenho de elogiar o trabalho de vocês e vamos lá no Paraná analisar a proposta, analisar o trabalho, não só a proposta, mas a experiência que vocês estão tendo aqui. E eu gostaria até de dizer que nós iremos pedir para que nossa equipe venha aqui falar com vocês. Eu acho que funcionaria em qualquer lugar, porque o projeto é muito interessante, porque trabalha a questão da disciplina dentro da escola e do posicionamento dos alunos e de todo mundo, de todas as pessoas que estão dentro da escola e particularmente do aluno. Nas escolas estaduais, o projeto Tosco teve a parceria do projeto Patrulha Escolar da Polícia Militar. E quando nós
procurávamos o ambiente escolar, procurávamos as escolas para a gente atingir os adolescentes, os jovens, as crianças e os adolescentes, nos faltava uma ferramenta. E a ferramenta, o projeto Tosco, para nós, caiu como uma luva. A vontade da Polícia Militar de trabalhar, a vontade da Polícia Militar de fazer alguma coisa pela comunidade e a ferramenta adequada. Então foi um casamento perfeito que tem dado excelentes resultados.